Salve, salve, galerinha no canal. Começando mais um videozão aí no canal do Lucas da Fã 230. Pois é, família. Chegaram aí as primeiras peças do Chevette. Aqui, ó. Os dois forros de porta, que ele não tem, ó. Forro de porta. Lembrando aí, família, quem quiser patrocinar em troca de divulgação, mandar ou umas capas de banco, ou uns bancos novos pro Chevette aí. É só comentar aí que eu vou chamar aí quem quiser ajudar a reformar o Chevette aí. E eu tô caçando também um apliquezinho desse aqui, ó, do outro lado, que não tem. E esse lado aqui tá com as faixas todas. Eu comprei o principal, família, das portas, porque tá me incomodando muito, que é muito ruim você andar num carro já velho e sem, ó, maçaneta nenhuma puxando aqui. E os vidros é manual, mas não é aquele manual de você rodar a manivela. É manual aqui, ó. Você puxa ele aqui com a mão, ó. É manualzão mesmo. Aí pra baixar, só descer ele com a mão aqui, ó. 100% manual. E eu comprei tudo, as máquinas de vidro, tudo pra ele ficar um carro funcional. Carinha do picolé ali. Um minutinho de pausa aí, mas já vai voltar. Aí, ó. Comprei as máquinas de vidro, comprei tudo. A tampa do tanque, que ele não tinha. E o que que ficou faltando agora? Em parte de estética que eu vou pôr assim, que é mais prioridade. Os dois farol traseiro, os dois dianteiro e colocar pneu nele. Ah, e eu quero também colocar os para-choque do mais novo, que ele é completo. Se eu conseguir o para-choque do mais novo, aí eu não vou precisar dessa peça aqui, que o para-choque do mais novo vem até aqui atrás aqui, ó, e ele é mais grosso. Eu achei ele mais top. Então é isso aí, eu vou montar tudo aqui. E assim que eu terminar, que o carro estiver todo montado, eu termino esse vídeo aí pra mostrar vocês ele com a interninha toda montadinha, os forros de porta, as maçanetas, tudo funcionando. Beleza? Então é isso aí. Se inscreva no canal, deixa o like, já já vai terminar esse vídeo aí. Salve, família, continuando o vídeo aí. Aqui já é um outro dia, já é outro episódio. O que que aconteceu, família? Eu não consegui fazer a montagem de todas as peças aqui do Chevette. Como eu tinha contado para vocês aí, que eu tinha comprado os forros de porta, o freio de mão, eu troquei, deu muito trabalho, mas eu troquei o freio de mão. E quem não viu aí, o que que eu achei aqui dentro do freio de mão, vê o vídeo anterior aí, beleza? E comprei todas as maçanetas, né? Coloquei, ela já tá instalada já, do lado de dentro, lá de fora. Essa que soltou a molinha aqui, ó, mas é só encaixar de novo aqui. A de cá tá perfeita. E por que eu não coloquei os forros de porta, família? Eu não consegui montar a máquina dos vidros, família. Pensa numa coisa difícil. Eu fiquei mais de 4 horas tentando, estressei a cabeça. Infelizmente, vou ter que levar para alguém montar. Não consegui montar. Na hora que eu montei, que eu subi o vidro, na hora que eu fui descer, o vidro já não descia. E nossa, é muito trabalhoso aqui, ó, porque o cabo de aço tem que andar certinho aqui dentro dessa rodana. Então eu não consegui montar. Só que aqui já é outro dia, família. E o que que eu consegui? Eu comprei mais peça pro Chevette. Isso mesmo. O Chevette que eu não ia gastar com ele. Agora, pelo menos o interior eu vou reformar quase todo. Eu vou trocar esse volante. Esse volante que tá bem feio aí, né? Tem esse botão de buzina aqui, ó, mas ó, não tem buzina. O painel não acende, então eu comprei umas LEDzinha para colocar no painel. Um sonzinho, vou colocar um som nele, vai ser no próximo vídeo aí. E as capas dos bancos. As capas dos bancos também eu vou colocar nele. Eu custei achar, mas achei para comprar. E os forros de porta tá aqui, família. Só que infelizmente eu não consegui instalar. Aqui, ó, os dois forros de porta novinho, só que eu não consegui instalar. E esse porta-mala cromado, será que eu cromei ele ou não? Então é isso aí, família. Só para finalizar esse vídeo aí, que eu comecei e falei que ia mostrar montado, mas tá aqui, ó, todas as maçanetas que não tinha, né? Então é isso aí, família. Em breve aí eu vou soltar o vídeo das novas peças que eu comprei aí. E já vim com ele todo montado já. Forro de porta, os bancos, o som, o volante esportivo que eu comprei. Beleza? Então é isso aí. Se inscreva no canal. Deixa o seu like aí que ajuda muito o canal aqui. E só com vocês aí consegue fortalecer o canal. Beleza? Então é isso aí, família. Se inscreva e deixa o like.